Hoje nós temos aqui um convidado muito especial para trocar uma ideia com a gente, né, Roseli? É isso mesmo, Gabriel. No último domingo, 11 de setembro, a Associação de Capoeira Arte e Liberdade da cidade de Piuí, liderado pelo mestre Zé Reis, participou aí do 5º Campeonato Regional de Capoeira de Luminárias, com participação de 10 cidades, onde Piuí ganhou aí o 3º lugar na classificação geral, com 17 atletas, e todos subiram no pódio. A maioria ganhou aí medalhas de ouro e prata, e nós vamos então conversar agora com o mestre Zé Reis, nos falando aí um pouquinho sobre esse campeonato que aconteceu em Luminárias. Boa tarde, mestre Zé Reis, é um prazer recebê-lo aqui com a gente para nos falar um pouquinho aí deste campeonato onde a Associação Arte e Liberdade participou e fez bonito, não é mesmo? Isso, boa tarde, Roseli, boa tarde os ouvintes da Onda aí. Realmente, Roseli, foi bacana o campeonato regional da etapa Luminárias, onde Piuí mais uma vez brilhou, né? Nesse campeonato. Foi muito bom ver a molecada tudo, a rapaziada subindo o pódio lá. Então, foram 10 cidades então participantes aí deste campeonato. É, exatamente. Até, Roseli, precisava te falar uma coisa que é até relevante. O campeonato é de equipes, né? Então, tá a equipe que foi campeã foi a equipe Tradição. Mas veja bem, a equipe Tradição, ela reúne 3 cidades. Sim. Ela pega Lavras, ela pega Ribeirão Vermelho e Ingaí. Então ela reúne num grande atletas, né? E preenche todas as categorias. Sim. Aí, em segundo lugar, foi o grupo Lua Nova, que também pega 3 cidades. Ela pega Lavras, ela pega Luminárias e Cruzília. Então, ele reúne também um grande número de atletas. Agora, Piuí foi sozinho. No terceiro lugar, sozinho. Com seus atletas aí da Associação Arte e Liberdade. Exatamente. E outra coisa importante, Roseli, nós ganhamos de Passos, com 25 atletas. Olha nós só. Nós ganhamos de Formiga, que tinha. E ganhamos de Capitólio Pimenta, que reuniu as duas, que tinha também muitos atletas, e ganhamos deles. Que então, legal. A Pimenta, me parece, ficou em 5º lugar, Pimenta e Capitólio. Formiga não classificou, que lá tem até 5º lugar. E 4º lugar foi Passos. Então você vê que legal. A importância, né, do trabalho da capoeira de Piuí. E já é uma preparação para o Mundial, né? Que bom, a gente fica muito feliz. Uhum. Parabéns a você, mestre Zé Reis, e a todos os atletas lá da Associação Arte e Liberdade por levarem a sério, treinarem e fazerem bonito, levando o nome da nossa cidade aí, né? Olha só, ganhando de Passos, ganhando de Capitólio e Pimenta, né? Que estavam juntos aí, Formiga, que não chegou a se classificar. Eu vou falar o nome aqui, você me corrige se eu estiver errada. Os atletas que ganharam ouro foram Antônio Manuel Ferreira Rodrigues, o Ligeirinho, o Caio Abner, Gabriel Mendes Mureta, o Cauã Patrocínio, o Xodó, o Kaique Patrocínio também, velho, Isaac, Projeto Abrindo Caminhos, o Augusto Moura Roche. Isso. É isso mesmo? Esses são os meninos de ouro lá. Ah, e os medalhistas de prata foram Ana Clara Ferreira Rodrigues, a bailarina, Juliano Lucas, Boca Rica, Natália Vitória, a Nath, Jovar Mendes, o Bruxo, Wagner Wesley, Vitor Hugo, o Grande. É isso aí? Isso, correto. E os medalhistas de prata foram o William Nunes, Curumim, Pedro Albuquerque e a Ana Cláudia Vieira, a Borboleta. Isso foi o pessoal, o último que você falou foi de bronze, né? Esses 3 aí são de bronze. Exatamente. Então, que legal. Parabéns aí, pessoal, vocês aí, os atletas que fizeram bonito. Parabéns a vocês. E qual é o próximo campeonato que o Arte e Liberdade irá participar? Roseli, só se me permite, fica assim muito orgulhoso, né, desses meninos, que são pessoas, assim, a maioria carentes, né, que podia estar aí na rua fazendo um monte de besteira, coisa errada, hoje está lá representando o município no campeonato grande de capoeira, que tinha 10 cidades, né, e o prefeito lá da cidade o tempo inteiro ficou campeonato inteirinho lá com a gente, né? E também, falar em prefeito, agradecer ao prefeito de Piuí, que disponibilizou o transporte para nós, né? Que bom. Então, isso, Roseli, a gente fica orgulhoso de saber que o nosso trabalho tá tendo frutos, né? Tá tendo. Porque quando você vai no campeonato, aí você põe à prova seus atletas, você vai ver se ali o trabalho tá certo. Sim. E quando você põe todos os seus alunos no pódio, a maioria
pegando ouro e prata, fala, não, estamos no caminho correto, tá, né? Estamos no caminho certo. Bom, Zé, com relação à sua pergunta, acho que essa etapa da regional, acho que foi a última, porque São José de Bicas ia fazer ali perto de BH, mas parece que não teve condições. Piuí ia fazer, mas a gente não teve assim, o apoio necessário, então a gente não vai ter condições de fazer esse ano. Mas já ficou marcado para abril do ano que vem o Etapa Piuí. Sim. Bom, agora vamos começar a preparar. Nós estamos preparando 6 a 7 atletas para o Mundial. Olha. Isso agora, esse é o sonho nosso, né? Até, se me permite, já pedi o pessoal privado ou do governo, dá uma ajuda aí de patrocínio para esses meninos, né? Até agora só o Mureta conseguiu o patrocínio. Porque é muito, isso não é gasto. Nem para a empresa, nem para a prefeitura, isso é investimento. É isso mesmo. Porque quando você cuida de uma criança, é uma pessoa a menos na cadeia. É uma pessoa a menos dando trabalho para a sociedade, né? Porque a coisa tem que ser trabalhada na raiz, na base, né? Não adianta querer ficar fazendo cadeia para pôr os outros. Nós temos que dar condição para essas crianças carentes ter orgulho, ser cidadão. Vocês não têm noção o tanto que uma medalha dessa deixa uma criança feliz. Eles dormem com a medalha. Eles dormem assim com ela. Mesmo. Parabéns, sabe? A eles. Vocês não têm noção o orgulho que eles ficam, né? Essa medalha é um ganho, uma conquista, né? Então, pediria os empresários de Piuí que vê essa situação, é um investimento, vale a pena. Eu, minha vida inteira, dediquei a essa causa, nunca me deu assim, o retorno financeiro, mas acho que a retorno de gratidão, de fazer alguma coisa pelo próximo, acho que isso não tem preço, né? Então, se o pessoal puder estar apoiando, igual a Onda, que sempre está apoiando, isso é esse veículo que é importantíssimo. Eu estou falando para milhares de pessoas. É mesmo. Na cidade de Piuí, na região, né? Não só a cidade de Piuí pode estar correndo, mas Pimenta, Capitólio, Formiga, né? Cidade em torno, também os empresários estão ouvindo isso. E lá tem Capuí, nossos amigos, né? Então é isso. Eu acho que se investir numa criança, lá na infância, na raiz, a gente vai ter um Piuí melhor, com certeza. Não é mesmo, Mário? Lindas as palavras dele, eu tô até meio emocionada aqui. É isso aí. Porque é muito bonito você ver uma pessoa dedicar a vida toda em prol do outro, sabe? Pensando no futuro, pensando que quando você cuida de uma criança, você tá construindo um futuro melhor. É. Isso realmente é verdade, eu tô super emocionada, desculpa aí falando. É isso aí, então empresários, por favor, vamos aí apoiar esses atletas que fazem tão lindo. E assim, não é muita coisa, não é muito dinheiro que você tem que tirar aí. É pouco dinheiro, mas que vai fazer uma diferença grande, né, Mestre Zé Reis? Com certeza. Igual você falou, importante isso ali. No meu investimento altíssimo, você qualquer tantinho que você ajudar, você não sabe o impacto que isso dá na vida da criança. Veja bem, nós conseguimos agora um tatame lá para o nosso espaço, para ter mais conforto para treinar, né? Nós conseguimos uniformes. E vocês não têm noção o tanto que o uniforme desse também dá impacto. Uniforme custa 100 e poucos reais. A criança se sente orgulhosa, ela se sente que a gente, sabe, é um ser humano melhor. É um ser humano melhor. Com certeza. Então eu acho que a gente devia repensar e cuidar das nossas crianças nesse sentido do esporte. E tem muitas também que eu tenho certeza que têm irmãos mais novos e que a partir do momento que ele vê o irmão mais velho conquistando medalha, chegando em casa com a roupa dele da capoeira e tal, isso também inspira os irmãos mais novos, né? Vira o herói dele. Então, com assim, certeza. Você traz uma cadeia de novas pessoas, de monte de novos atletas, e aqui em Piuí a gente tá vendo que tá dando muito resultado, né? Conseguiu todos os atletas no pódio. Gente, isso é maravilhoso. Na Associação Arte e Liberdade mesmo tem a Elisa, que é mãe, e tem os seus dois filhos, as duas crianças que estão lá, os três, né, jogando capoeira lá, e é muito lindo isso, pois né? Pois é, em família. Família. E a Elisa é aquela pessoa, cuida da capoeira, cuida do nosso espaço, né? Pega o pessoal, mobiliza, fazer campanha para arrecadar algum dia, para comprar alguma coisa. Então, hoje o Arte e Liberdade, a gente tem muito orgulho dos nossos alunos, dos pais. Os pais têm uma participação importantíssima lá. Então,
É, eu sempre falo, às vezes me pergunto, por que, que eu tô nessa? Não podia ser um cidadão que chegar de tarde, preocupar com nada, e ir para casa, ou ir para um boteco, fazer alguma coisa. Mas aí não tem explicação, isso é a missão que Deus te deu, você tem que cumprir. E você cumpre muito bem, Mestre Zé Reis. Nós queremos aí te parabenizar, a você e aos seus atletas. Parabéns aos meninos que foram lá e, né, se sagraram aí campeões, porque não interessa, não importa se é medalha de bronze, se é medalha de prata ou se é de ouro. Eles foram lá e fizeram bonito. Então, parabéns. E a gente aguarda aí, espera, ansiosos aí, que os empresários ponham aí um dedinho na consciência e prestem atenção nessas palavras do Mestre Zé Reis e ajudem aí, não só a Associação Arte e Liberdade, qualquer atleta que esteja aqui na nossa cidade, que precisam sempre com certeza, de apoio. Com certeza. Não é isso? Só para agradecer, primeiro agradecer a Deus, né, por dar saúde e força para trabalhar, agradecer a meus alunos, que estão sempre fiel ao grupo, né, aos pais de aluno que dá para nós o seu maior tesouro, né, que é os filhos, e confia no trabalho da gente. Então, eu agradeço vocês aqui da Onda Oeste, que sempre que a gente procura, vocês estão aí de portas abertas. É só gratidão. Gratidão ao povo de Piuí também, que de uma forma ou de outra colabora com a capoeira. Obrigado a vocês, viu? Nós que agradecemos por você estar aí fazendo o que você faz. É verdade. E muito boa sorte para os atletas no Mundial. A gente, opa, vai estar aqui torcendo por eles muito. E a gente espera que todos eles tenham patrocínio até no dia da competição. Janeiro de 2023. Com certeza. Bora então, lá, próximo, gente. Próximo do campeonato, você vem aqui para a gente falar um pouquinho sobre isso. Apresentar a galera para vocês. Isso aí. Isso aí. Mestre Reis, muito obrigada. A gente vai continuar, então.